Piadas de Loura E a Loura foi no ginecologista e o médico já foi informando Tem uma boa notícia Você está esperando um bebê A Loura disse, então pede pra ele vir logo Que hoje eu estou com tanta pressa o cara conheceu a loura numa boata levou logo pro motel no primeiro dia. Chegou no motel a loura toda boba e disse: Olha, você deve estar fazendo ideia errada de mim, eu não sou desse tipo, não, viu? Não esquenta, não. Eu nunca pensei mal de você. Ai, vou, vou confessar uma coisa, sabe que você é o primeiro. Ah, eu, eu sou o primeiro a fazer amor com você? Não, não, o primeiro a não pensar mal de mim. <laughs> Duas louras conversando, olhou para outra e disse: "O que é mais importante, o sol ou a lua?" "A lua, querida. É claro que é a lua. Ela ilumina tudo quando está mais escuro. Graças a ela nós enxergamos um pouco à noite." "É, mas e o sol? Ah, o sol não serve para nada. Ele brilha de dia quando tudo está muito claro." E... E a loura do dia do namorado ganhou uma garrafa térmica de presente do namorado. Aí deslumbrada com aquele presente, perguntou ao namorado. Disse, pra que serve isso? Isso aqui é uma garrafa térmica. Mantém quente o que é quente e mantém frio o que é frio. Ué, mas ela nunca se confunde. <laughs> E a Loura foi doar sangue, nunca tinha doado sangue na vida, chegou lá, a enfermeira perguntou Se quanto você quer doar? Ah, não sei. Quanto você perde assim por cada menstruação? Ah, mais ou menos 180 reais por noite. E saindo do motel, a Loura pediu ao companheiro dela, você poderia ser um pouco mais discreto, meu amor. Fazendo o quê, por exemplo? Por exemplo, tirando a minha calcinha que está pendurada na antena do seu carro. E o cara já namorando com a Loura há umas três semanas, doido para dar uma com ela, e não tinha jeito, aquele negócio ele sem jeito de chegar. Quando foi um dia, tava na frente da casa da loura assim, tinha dois cachorrinhos transando, e ele disse, vou aproveitar agora. Aí disse, que tal a gente fazer igual esses dois cachorrinhos? A Loura disse, por mim tudo bem, mas vamos procurar uma outra rua, porque aqui eu sou muito conhecida. de matutos. Ô, oh, compadre Rossini, me responda uma pergunta aí. Diga, Tonho. É, é verdade que o bispo é mais importante do que o padre? É sim, Tonho. Então não vou chamar mais você de compadre, não. Vou chamar você de cumbispo. <laughs> Vino matuto lá da Paraíba, rapaz, ligou pro jornal. Aí o cara atendeu e disse: Alô, disse, por, por favor, quanto é que custa botar uma propaganda de alguém que morreu? 50 reais por centímetro, senhor. Ave, meu padim, padrinho, padrinho cícero, eu tô perdido, meu falecido pai tem um metro e oitenta, rapaz. Ó. <laughs> rapaz, nós matutos mas Quando eu cheguei em São Paulo, eu não conhecia muito das coisas, dei uma fome da moléstia. Eu olhei na rua, tinha uma placa assim, aí eu olhei e disse, o que é isso aqui? Ele disse, é hot dog. Aí eu disse, o que é hot dog? Ele disse, é cachorro quente. Eu digo, lá na minha terra nós não esquenta cachorro, não. Ah, a fome tava grande. Eu digo, oh, então me traga aí um tarde de cachorro quente desse aí. Aí o garçom me trouxe, Quando eu olhei, eu digo, ei, peraí, vem cá, garçom. Oxê, rapaz, só porque eu não sou daqui, você tinha que me dar justo esse pedaço do cachorro, mano. E no restaurante de carne de sol de picuí, rapaz, tava duas cozinheiras descascando a, a macaxeira, o aipim, a mandioca, né? E aí uma cozinheira olhou pra outra e disse, mas mulher, quando eu vejo essa mandioca, essa macaxeira, eu me lembro do meu falecido marido. A outra disse, é mesmo, mulher? Como era? Era assim, grossa? Não, era assim, suja. <laughs> Mano, é por meu primo, pai. Chegou pra aí uma vez, fazendeiro, muito rico, né? Aí disse, ô, Tonho, tu sabe o que é um negocinho que é meio assim, triangular? Tem a linguinha pra fora desse jeito, é vermelhinho, cabeludinho, fedorento que só, e come terra. Eu disse, como é que é o negócio, pai? Uma coisa que eu conheço que é assim, triangular, tem a linguinha pra fora desse jeito, é vermelhinho, cabeludinho, fedorento que só. Que eu conheça é chibio. Agora que come terra, eu não sabia, não. Come, rapaz. Como que só de mim minha... já comeu três fazendas, rapaz. E no festival de carne de só de picuí, rapaz, o cara ganhava... Todo ano, o maior um milhão de carne de sol do mundo comia dois quilos de carne todo ano, todo ano. Quando foi no ano seguinte, ele disse: Eu vou comer três quilos. Aí todo mundo naquela expectativa chegou na hora. Rapaz, ele começou a comer um quilo, dois quilos, dois quilos e meio, dois quilos e oitocentos. Quando foi comendo dois quilos e novecentos, todo mundo vai comer os três quilos, vai comer os três quilos. Ele parou, não aguentou mais não, a barriga já estava estufada. Aí todo mundo chegou e disse: Mas rapaz, por que tu não conseguiu? Ele disse: Rapaz, não sei o que diabo foi que aconteceu não, ó. Rapaz, umas duas horas atrás, rapaz, eu comi três kg e meio desse negócio na hora que eu estava ensaiando. Mano. Rapaz, eu tava me sentindo meio fraco, aí cheguei no doutor, o doutor me examinou, passou os exames de sangue. Quando eu fui entregar, o doutor disse, "O Tonho, tu está com diabetes. Eu digo, doutor, e o que molesta é esse que está de diabetes? Ele disse, em outras palavras, você tá com açúcar na urina. Eu diga, ah, bom, doutor, quer dizer que a mulher lá de casa tava chupando, era pro gulo disso, não era pro prazer, não, né? <laughs> Homem, e minha mulher, Brilina? Estava amedoentada, eu tive que levar ela no doutor. Chegou lá, o doutor examinou ela, eu, eu disse: oh, tô hein? Sua esposa, ela tá precisando de verdura, ferro e cálcio. Eu digo, doutor, oxente, rapaz. Verdura ela vê sempre, rapaz. Tá vendo direto. Ó, e ferro ela leva quase todo dia lá em casa. Agora, se o senhor puder colocar um calço, eu lhe agradeço, porque ela tá meio afoigada mesmo, viu? <laughs> rapaz, quando eu era caminhoneiro, ó, eu andando pelas estradas de Minas Gerais, no final de semana o caminhão não pode transitar, não, né? sexta-feira, galera, onze e meio, eu digo, eu vou ter que parar o caminhão por aqui, rapaz, fui parando o caminhão, aí parei num partido assim, rapaz, tinha uma plantação de abóbora, eu digo, homem, não tem nenhuma mulher, eu vou me saste fazer com abóbora dessa aí mesmo, jurimum. aí desci do caminhão, peguei uma faquinha, fiz um talho assim na abóbora, botei o Zé sem osso pra fora e comecei na abóbora, né, e toma, lhe toma, lhe toma. -lhe, tom lhe com ele dentro, com ele fora, com ele dentro, com ele fora, chegou o carro da polícia rodoviária, policial desceu, olhou pra eu assim, botou as luzes em riba, disse, mas rapaz, como é que pode? O senhor tá transando com abóbora? Eu olhei e disse, abóbora? Já é meia-noite, seu guarda. Cinderela, cadê você, minha gata? Vem cá, Cinderela. <laughs> rapaz, uma vez que eu trabalhei lá no deserto, numa empresa de petróleo, rapaz, e tava lá meio perdido, hein? um francês e um italiano, rapaz, no meio daquele deserto, rapaz, uns três dias sem ver nada, encontrei uma camela ó. Aí o francês olhou e disse: Puxa, se fosse Brigitte Bardot. Aí o italiano olhou e disse: Olha, se fosse Sofia Lori. Aí eu olhei e disse: Homem, se fosse um pouquinho mais baixa. Piadas de médicos. Foi no médico, rapaz, tava mago, abatido, reclamando de insônia. doutor disse: Olha, o jeito que tem vai ser você parar de fumar. Agora, pra você não parar de vez, no máximo assim, um cigarro a cada refeição. Passou um mês, o cara voltou gordo, parecia uma bola. O doutor disse: Olha aí, que vitalidade, rapaz. Gostei de ver como você engordou. Tá vendo aí, ó? Se puder, doutor, com um 24 refeição por dia, rapaz. <laughs> O cara era viciado em e não conseguia parar de fumar de jeito nenhum, já tinha feito todo tipo de tratamento, chegou lá no doutor, o doutor olhou e disse, olha, só tem um jeito para você parar de fumar. E qual é, doutor? Isso é o seguinte, você pega uma carteira de cigarro, retire três cigarros de dentro, jogue dois no chão e pisa em cima. O outro que sobrou, você pega e enfia aqui atrás no seu fiofó, depois você tira e bota dentro da carteira de novo e sacuda. Você não vai fumar porque você não vai lembrar qual foi o cigarro que você enfiou aqui atrás no fiofó. Mas, doutor, não tinha pensado nisso, rapaz. Foi embora, quando foi um mês depois, voltou, disse, doutor, bem que o senhor falou, parei de fumar. Se eu não disse a você, só que eu adquiri um outro vício, doutor. Eu não consigo dormir sem enfiar um cigarro aqui atrás. O acredito... senhor <laughs> E no hospital, rapaz, aquela enfermeira gostosa, boazuda, saiu de dentro do consultório do doutor Leandro. Aí uma colega dela olhou e disse, menina, pelo amor de Deus, seu uniforme tá todo deformado, o seu cabelo tá todo assanhado, o seu peito tá inteirinho do lado de fora. Sai, mulher, tá vendo? Será que esses médicos não aprendem, eles não guardam nada do que eles usam. E o cara era médico, rapaz, fumava feito doido, rapaz. Chegou na padaria e pediu um maço de cigarro. Aí o cara do caixa sabia que ele era médico e ficou indignado com aquele negócio. Aí pegou a carteira de cigarro aí leu para ele assim. Disse, Olha, aqui tá escrito aqui atrás, o Ministério da Saúde adverte, cigarro pode causar impotência sexual. Aí o doutor disse, me dê a carteira de cigarro. Ah, doutor, esse aqui é aquele que brocha, o senhor não prefere trocar por aquele que causa câncer, não? E o cara foi fazer o check-up no médico, rapaz. Tava meio lascado, aí o médico olhou pra ele assim e disse: O senhor fuma? Isso é bastante, doutor. Então eu recomendo que use aqueles adesivos de nicotina pra ir deixando. O senhor bebe? É demais. Olha, então eu recomendo que o senhor procure o AA pra ir deixando. O senhor faz sexo? Pra caramba, doutor. Então eu recomendo que o senhor se case pra ir deixando. <laughs> e o amigo encontrou com o outro e disse: Ei, rapaz, e aí? Vamos jogar uma peladinha? Vamos jogar uma bolinha? rapaz, não posso, não. Meu médico me proibiu de jogar futebol. Rapaz, e que doença que você tem? Se nenhum, é que ele me viu jogando. Piadas de Políticos E Sininho chegou pro pai dele e disse Papai, por que que político é tudo mal, hein? Não, meu filho, existem políticos bons e políticos maus E onde é que estão os políticos bons? Ah, eles estão fazendo campanha antes de se tornarem maus <laughs> Outro dia o um moleque Sininho chegou e disse: Papai, papai, é verdade que todos os contos de fada começam com era uma vez? Nem sempre, meu filho, tem uns contos de fada que começam assim. Quando eu for eleito. O cara era candidato a prefeito, a reeleição. Aí tava no escritório dele, a secretária avisou e disse, prefeito, prefeito, tem um eleitor cego aí querendo lhe ver. Ah não, a, aí já é demais. Diz a ele que eu ainda não tô fazendo milagre, não. E o eleitor chegou desesperado falando com o prefeito, né? Disse, prefeito, rapaz, o senhor vai ter que me ajudar, meu filho nasceu, eu estava meio desprevenido, não tenho dinheiro para pagar o hospital, rapaz. O prefeito olhou e disse, meu caro eleitor, se você já sabia há nove meses, estava meio desprevenido, calcule eu que estou sabendo agora. E o repórter chegou pro ministro da Justiça e disse, oh, senhor ministro, por favor, é, historicamente é, o índice de criminalidade tem aumentado ou diminuído? Só olhe, seu repórter tem diminuído. Diminuído, ministro? Claro. No tempo de cair em Abel era 50% da população, era criminosa. <laughs> e o repórter perguntou ao ex-presidente Lula, disse, presidente, é, por que, que o Brasil ainda hoje tem leptospirose? Companheiro, é por conta da informática. Informática, presidente? O que é que tem a ver leptospirose com informática? É que essa tal de leptospirose aí só ataca os usuários do laptop e é transmitida pelo mijo do mouse. E o amigo do presidente chegou pra ele e disse: Presidente, olha aqui, rapaz, que eu ganhei da minha mulher no dia dos namorados, rapaz. O iPod da Apple, presidente. Companheiro, eu também ganhei o um iPod de Marisa. Ah, é, presidente, e é da Apple, que o senhor ganhou, é muito caro da Apple. Companheiro, na realidade eu não sei, porque foi assim, tá? viu e Marisa, nós dois nu no banheiro. Eu olhei aquela bundinha mochibinha de Marisa, aí eu disse, e aí, Marisa? Ela disse, iPod. Só que lá na minha terra não tem marca, não. A gente conhece aquilo como fiofó mesmo, sabe? <laughs> E o sujeito chegou no gabinete do deputado e disse: Quero falar com o deputado. A secretária disse: O deputado morreu. No dia seguinte, o cara voltou e disse: Eu quero falar com o deputado. Eu, disse, eu já falei para o senhor que o deputado morreu. No outro dia, o cara voltou e disse: Eu quero falar com o deputado. Quantas vezes eu não já disse ao senhor que o deputado morreu? Não desculpe, é, é que eu adoro ver isso. E olha onde é que a vaidade humana chega, né? Assim que assumiu o governo de Minas Gerais, o ex-governador Nilton Cardoso queria desfazer a imagem do antecessor dele, Hélio Garcia, né? Aí no aeroporto da Pampulha perguntou a um oficial que acompanhava eles de quem é que nós vamos? Nós vamos de helicóptero, excelência. Nada disso. Nós vamos de Newton Coptero, pois o governador agora é Nilton. Viadas de preconceito. Olha no que dá ter preconceito. Carlinhos era um amigo meu de infância, era meio jeitosinho. Aí chegou uma vez pro pai dele papai, já sei o que eu quero ser quando crescer. Eu quero ser cabeleireiro. Esse cabeleireiro é coisa de viado, você não vai ser isso. Passou mais uns tempos, ele chegou e disse, papai, eu já sei, eu vou ser bailarino. Bailarino é coisa de viado, você não vai ser isso. Passou mais uns tempos, ele chegou esse papai, então eu quero ser estilista. Estilista é coisa de viado, rapaz. Seja homem... Carlinho cresceu, já tem mais de 40 anos, é viado e não sabe fazer nada. <laughs> Rapaz, para você ver o que é o preconceito, né? Uma vez eu tava no elevador, entrou aquele casal de gente rico. Aí eu digo, bom dia! Eles ficaram olhando para riba, não deram nem cartaz a eu. Eu tinha tomado aqueles café da manhã nordestino, meio reforçado, só levantei a banda da perna e sortei um daqueles. O velho olhou para eu e disse, você não tem educação, não, rapaz? Você não tem educação nem para segurar um peido? Eu digo, Por que o senhor segura? Ele disse, seguro. Eu digo, então segure esse. <laughs> e o preconceito entre o rico e o pobre? É, pai. quando o rico não sabe, é desinformado. O pobre é burro. Quando o rico é traído, sua mulher é infiel. A do pobre é vagabunda. Rico quando corre, tá fazendo culpa. É, o pobre tá fugindo da polícia. Quando o rico come, se alimenta. O pobre tira a barriga da miséria. Quando o rico envelhece, fica idoso. O pobre fica caduco. Quando o rico se cansa, tá estressado. O pobre é preguiçoso. <laughs> E três mulheres muito gostosas estavam esperando o um avião no aeroporto. Aí demorou o avião, começaram a bater papo, uma querendo desconhecer as outras. Aí disse, eu sou modelo e manequim, e você? Ah, eu também sou modelo e manequim. Aí a outra disse, eu sou prostituta. Mulher, e você ganha muito dinheiro como prostituta? Olha, no começo sim, mas agora tá uma concorrência muito grande dessas modelo e manequins por aí. <laughs> E o ônibus lotado, rapaz Aí o um senhor tinha o um olho de vidro Arrancou o olho dele de vidro, assim, dado o olho E jogou para cima E pegou com a mão Jogou para cima e pegou com a mão Jogou para cima e pegou com a mão Aí o outro passageiro que tava do lado olhou e Desculpa aí, meu camarada, mas Eu lamento o seu problema Agora eu acho que o senhor não precisa ficar assim Exibindo desse jeito não, né? Não, eu não tô me exibindo não, meu amigo Eu só tô tentando ver se lá na frente tem algum lugar para eu sentar e o japonês falou para a esposa, se eu vou ao shopping, sim, então traz um sutiã para mim. Não sei para que tu quer sutiã, mulher de Deus, você nem tem peito. A mulher disse, então por que, é que você usa cueca? <laughs> e a mulher ficou viúva muitos anos e ela resolveu se casar, só que ela queria um homem perfeito. Aí botou um anúncio no jornal, né? Procura um homem que não bata em mim, que não fuja de mim e que seja bom de cama. Todo homem que aparecia tinha um problema e ela nunca quis e tal. Passou, ela esqueceu do anúncio. Quando foi um dia a campanha da casa dela tocou, quando ela abriu, tinha um cara no chão, seus braços, sem as pernas. Ela olhou e disse: O que é que o senhor está querendo? É uma irmolinha? Eu disse: Não, eu vim por carro do anúncio. Mas o senhor acha que o senhor é qualificado? É claro que eu sou. Se eu não tenho um braço, eu não vou bater na senhora, né? Se eu não tenho perna, eu nunca vou fugir da senhora. Se como é que eu vou saber que o senhor é bom de cama? Se a senhora acha que eu toquei na campainha com quê? <laughs> e na favela aquele tiroteio a polícia com os traficantes no meio daquele tiroteio saiu uma mulher grávida de gêmeos, A mulher grávida de gêmeos escorregou, o policial pedindo para os traficantes pararem de atirar e foram socorrer a mulher, rapaz, no meio do tiroteio os policiais tiveram que fazer o parto da mulher ali mesmo. Quatro policiais lá envolvidos naquele negócio Quando tiraram o primeiro menino O menino botou a cabeça do lado de fora Viu os policiais e voltou E disse, ei mano, não sai agora não Que nós estamos tudo cercado, cara Piadas de restaurantes e todo dia o cara chegava no bar, pedia uma cerveja, o garçom botava a cerveja, ele pegava aquele copo, ia lá no banheiro e derramava todo dia no vaso. Todo dia pegava a cerveja, botava a cerveja ia lá, derramava no vaso. Aí o garçom encabulado disse, pra meu amigo, por que, é que o senhor tá fazendo isso, derramando a cerveja no vaso, rapaz? Jogando cerveja fora. Eu cansei desse vídeo intermediário. <laughs> E o cara era casado e conheceu uma gatinha na mesma hora disso, e aí, gatinha, vamos pro motel? Fazer o quê? Oxe, dá um azinha, bora! Seu grosso tarado não sabe nem conquistar uma mulher. Olha, você tem que ter a fineza de convidar antes para um jantar. Se eu quisesse jantar, eu chamava era um garçom, rapaz. E o velho, com mais de 80 anos, rapaz, só gostava de menininha novinha, 20 anos, 18, e toda semana levava uma, duas, três naquele mesmo restaurante. Aí o garçom atendia e tal, com o maior gosto e tudo, a conta dava muito alto, ele dava uma gorjeta boa. Quando foi um dia, o garçom já estava íntimo e perguntou a eles: O senhor acha que essas meninas que vêm aqui com o senhor é, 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 gosta do senhor? Disse, meu filho. Quando eu vou no restaurante de luxo como esse aqui, peço o prato mais caro de lagosta que tem. Eu não fico perguntando pra lagosta se ela gosta de mim ou não. Eu como com muito gosto e pronto. O cara todo metido a paquerador, tava naquele bazinho, aí olhou para aquela moça bonita e disse Poxa, como você é bonita, ela disse, pena que eu não possa dizer o mesmo. Então faça como eu, minta. piadas de sogra e na idade de se casar a filha foi pedir uns conselhos a mãe dela disse ai mãe eu não consigo decidir assim se eu for casar eu vou casar com que com um advogado um professor um médico um militar minha filha não tenha dúvida case com militar mas mamãe casar com militar por quê esse pessoal já é acostumado a cozinhar fazer a cama e obedecer ordens <laughs> E a menina chegou para a mãe e disse, mamãe, eu não aguento mais o meu marido. O que é que aquele cabra fez, minha filha? Ah, mamãe, ele me trata como se eu fosse uma prostituta, mamãe. Ah, minha filha, se fosse comigo, eu resolveria esse problema. Mas como, mamãe? O que é que a senhora fazia? Eu começava a cobrar daquele safado. E no meio daquela briga de casal a mulher diz: Você acha que você é mais inteligente do que eu, é? Você acha que seu emprego é melhor do que o meu? Você acha que seu passado é melhor do que o meu? Que sua educação é melhor do que a minha? Que tudo seu é melhor do que o meu, é? Não, meu amor, que bobagem! Quer um exemplo? Eu gosto mais da sua sogra do que da minha um amigo ligou pro outro na véspera do aniversário e disse: "Rapaz, eu, eu não tenho ideia do que é que eu vou comprar para você no seu aniversário." "Rapaz, tu quer comprar um negócio pra mim mesmo no meu aniversário? Me dê uma carteira de cigarro com a foto da minha sogra." "Mas, rapaz, tu gosta tanto da sua sogra assim?" "Não, não, é porque eu já tentei parar de fumar, rapaz, e com aquelas fotos de gente com câncer, gente que brocha, gente que perdeu o braço, eu não consegui não, mas com a foto da velha eu tenho certeza que eu vou parar de fumar." Piadas de trabalho Meu compadre Rocina, as pessoas dizem que jogo de bicho é, é sorte É não rapaz, é, é uma ciência do sonho Aí, Uma vez mesmo eu, eu sonhei que eu tava numa padaria Acordei no outro dia e joguei todo o meu salário ré no trigue E não deu trigo na cabeça rapaz Ô Tonho, o que é que tem a ver tigre com padaria? Ô gente, e o pão não é feito de farinha de trigo não por acaso? <laughs> E o patrão dá um expor no funcionário e rapaz, eu não aguento mais não, já é a terceira vez esse ano que você pede pra sair por causa de um parto da sua mulher. Você tá achando que eu sou idiota, é? Não, patrão, não é isso não, rapaz, eu não tô achando que sou é idiota não, acontece que minha mulher é parteira. E o chefe acabou de receber um telefonema da mulher, aí levantou-se todo sorridente e minha mulher está grávida. Aí um funcionário olhou e disse, e, e o senhor suspeita de alguém? E o juiz dá uma bronca no réu, disse, outra vez acusado por excesso de velocidade. Quantas vezes eu já tenho visto o senhor na minha frente? Na sua frente, nenhuma, meritíssimo. Por várias vezes eu tentei ultrapassar o carro do senhor, mas o carro do senhor corre demais, eu não consegui não. O cara chegou no consultório do advogado com a roupa toda suja de sangue, ofegante, e disse, doutor, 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 o senhor precisa me ajudar, doutor, eu acabei de matar o meu vizinho. Não, peraí, não é bem assim não. Estão dizendo que o senhor matou o seu vizinho. E no meio daquela audiência tumultuada, a promotora virou-se para o advogado e disse, doutor, o senhor é tão irritante que se o senhor fosse meu marido, eu colocaria veneno no seu café. O advogado mais brabo ainda disse, Ora Excelência, se eu fosse o seu marido, eu mesmo tomaria o café com prazer. <laughs> e o açougueiro entrou no escritório do advogado e disse, Doutor, só uma perguntinha. É, se o cachorro solto no meio da rua, entra no açougue e rouba um pedaço de carne, o dono do açougue tem direito de reclamar o pagamento ao dono do cachorro? Sim, claro. Então o senhor me deve 25 reais, o seu cachorro estava solto e roubou um filé lá do meu açougue. Aí, sem reclamar, o advogado foi lá, pegou os 25 reais, pagou o dono do açougue. O dono do açougue, quando foi saindo, ele disse: Ei, ei, vem cá, são 200 reais a consulta. E no escritório o cara cochicha no ouvido do amigo e diz: "Rapaz, eu, eu, você é capaz de guardar uns segredos? Claro, rapaz. Nós somos amigos. Amigo é para essas coisas. Pode falar. Se cara, é que eu tô precisando de mil reais emprestado. Pode ficar tranquilo. Vou fingir que nem ouvi." Piadas de velhos. E o velhinho de 90 anos casou com a menina de 18 anos na lua de mel chegou e perguntou a ela: Disse, Ô minha filha, sua mãe lhe ensinou tudo que você deve fazer na lua de mel? Tudinho. Ainda bem, porque eu já me esqueci de tudo. E o velhinho, rapaz, chegou na filha dos idosos, no banco, foi receber a aposentadoria dele. Quando chegou a vez dele, ele recebeu aquele montão de notinha, tudo miúda, rapaz suja, amarrotada, tudo nota de um real, de dois. A moça do caixa percebeu o descontentamento do velho. Aí disse: Espero que o senhor não seja alérgico à bactéria. Bactéria, minha filha, que bactéria vai sobreviver uma merreca dessa? <laughs> E o velhinho, rapaz, já com 60 anos, aí cantou uma gatinha de 18 anos. Disse, Vamos até uma ilha deserta, minha filha. Me respeite, o senhor podia ser meu pai. Podia, mas não sou. Sua mãe também não quis ir na ilha deserta comigo. E a situação dos hospitais está demais, né? Rapaz, depois de enfrentar uma filha o dia Todinha, coitadinha da velha no hospital do SUS. Chegou na recepcionista. A recepcionista disse, sinto muito, minha senhora. Nós só temos vagas daqui a três meses. Ah, meu Deus. Até lá eu já morri, minha filha. Aí, nesse caso, a senhora vai ter que pedir ao seu marido para telefonar desmarcando. <laughs> Eu vinha na zona, mas só queria Judite. Judite tá? Sá, a Judite tá com um cliente no quarto. Tudo bem, eu vou esperar. Sabe, mas o senhor não quer outra? Não, tem a Zoraida, a Janaína, tá aí a Creusa. Não, não, só gosto da Judite. Ah, é, mas o que é que a Judite tem de tão especial? Paciência, muita paciência. <laughs> E a veinha de 70 anos já não aguentava mais, foi reclamar com o filho, pai, que o velho estava fogoso demais, queria fazer sexo com ela três vezes ao dia. Aí o filho, preocupado com a reclamação da mãe, foi conversar com o pai, chegou lá assim, mas pai. Rapaz, mamãe tá reclamando. Eu sei que sexo é uma coisa saudável, gostosa. Mas mamãe não aguenta mais não. Ela tá reclamando do exagero do senhor. O que é que tá acontecendo? Ô, oh, meu filho, eu tô seguindo a orientação do doutor, rapaz. Aí, pode olhar a receita. Aí o filho pegou a receita, quando foi ler, tava lá. Comer aveia três vezes ao dia. <laughs> E a véia, depois de 60 anos de casado, resolveu só dormir de calcinha preta. Aí o velho olhou e disse: por que você agora só quer dormir de calcinha preta? É lógico, meu amor: pra pinto morto, perereca de luto. <laughs> E o menino tava na internet, aí olhou pro avô e disse Vovô, vovô, olha aqui, na internet tá dizendo que agora no século XXI vai começar a revolução sexual Puxa vida, meu netinho, logo agora que eu tô sem munição E na pracinha o velhinho ia passando, aí viu o moleque sininho chorando no meio fio Aí o velho se aproximou, olhou e disse Meu filho, por que é que você tá chorando? Eu tô chorando é porque eu não posso fazer as coisas que um rapaz de 16, 17 anos faz. Aí o velhinho sentou-se no meio e ficou, começou a chorar também. E um velho com 90 anos aí pegou, olhou assim pro Zé sem osso dele, aí balangou e disse... Nascemos junto, crescemos junto, brincamos junto, casamos junto... Por que razão tu quer morrer primeiro do que eu, seu sacão? E aquela gata estava na beira da praia caminhando, aí passou por um velhinho todo atleta, né? Aí o velhinho olhou para ela e disse: minha filha, eu sou muito rico, gosto de ótima saúde, ah, e sou viúvo. Você quer casar comigo? Disse, não. Mas por que você não quer? Por causa da ótima saúde seu é Lunga, rapaz, aquela ignorância que ele é peculiar Tava na loja dele, aí o freguês entrou e disse Como é que vai, freguês? Vou levando Homem, eu que vou botando, tô achando ruim Imagina você que vai levando cunha, menino! Então, rapaz, esse é o 12 CD que nós estamos lançando. Quer dizer, uma dúzia, né, meu compadre Rossini? Que é isso, Tony? Quer dizer, o 12 CD da nossa carreira. Pois é, rapaz. Então nós estamos lançando esse CD e, meu compadre Rossini, já começa agora com a poesia de cordel, aquela que tem 74 apelidos do negocinho que a gente tem, que a gente sente em riba, né? Aquele trocinho. Pois é, Tony, vamos começar o nosso CD com a poesia Os Apelidos do Anos. Não cabe mais o palavrão no humor de hoje em dia Se pode evitar constrangimento com a sacanagem sadia Usando duplo sentido você melhora a melodia O palavrão, por menor que seja, constrange qualquer idade Mesmo que sejam só duas letras de um órgão de necessidade Não precisa ser dito por tu Use palavras com criatividade Anos, anel de couro, as de copa, subiador Boga, beiço, butico, bufante, bufador. Caneco, carretel, ceguinho, cofre de churros, é cortador. Entrada USB, disco digníssimo, de croquete, é esquentador. Fiofó, forebes, frasco, furique, fresador. Esse órgão é o campeão de nomes diferentes. Em tudo que é lugar tem um apelido irreverente. Uns usam até demais para se sentir mais contente. Ele é tão famoso que quando bravo você está, manda qualquer pessoa no meio dele tomar. Mas para não ficar muito feio, usa um apelido e começa a mandar. Gruta de gás peidando, grão de bico, holofote, girassol, Harrison Ford, junção pregal, junta mosca, giló, máquina de fazer equipe, mealheiro de tendo loló, orifício bufante, olho cego, osor orió, preguiado, peidante, parreco, pisca-pisca, oritimbó, reto, rodela, rabiola, roscoff e rabicó. E se você pensa que acabou está muito enganado, esse órgão tem tanto valor entre todos é o mais falado e mesmo se nele você não tomou, alguém já deve ter lhe mandado. Saída de emergência, virino, só pra dois có Terceiro olho, Tareco, Tarraqueta, Toba, Toró. Tubo de imagem, Tripa Gaiteira, Toca de Serpente, Zorobó. Venha, Bufante, vintei Vesúvio de Merda, Chilindró. Zero, Zoinho, Zangado, Zebicudo e Zebocó. E se você achou que os nomes tinham esgotado, foi aí que você se enganou, pois o que é bom tá guardado e é por isso que eu não dou o meu orifício circular corrugado. Tudo isso foi criado pelos sábios de norte a sul para não ser pronunciado um palavrão por tu, por isso mesmo que esteja estressado, nunca mando ninguém tomar no. Nu... Muito obrigado. Então eu sou que você tem uma tese de doutorado que descobriu por que que o homem engorda depois de casado. Pois é, meu compadre Rossini, é porque é o seguinte: quando o cara é solteiro, ele abre a porta da geladeira e vê aquele resto de comida e diz: não, vou comer isso. Aí vai pra cama e dorme, né? Depois de casado, o cara chega em casa e vê a mulher esparramada em riba da cama. Ele diz: não, vou comer isso. Aí vai pra geladeira e come tudo que tem lá dentro. <laughs> Você sabe quais são os maiores desejos de um homem? É ser tão bonito quanto a mãe dele acha que ele é. Fazer sexo com todas as mulheres que a mulher dele acha que ele faz. Ser tão rico quanto o filho dele acha que ele é. E ser tão bom de cama quanto ele acha que é. O Brasil é um país tão grande que os locais onde os mortos passam antes de serem enterrados mudam de nome a cada estado. Por exemplo, no Paraná esse local se chama. Instituto Médico Legal. No Rio Grande do Sul, Instituto Médico Trilegal. Na Bahia, Instituto Médico Porreta, meu rei. Em Minas, Instituto Médico Bom Demais da Conta, senhor. No Rio, Instituto Médico Maneiro. Em São Paulo, Instituto Médico dos Mano. No Espírito Santo, Instituto Médico pocou Todo. No Ceará, Instituto Médico Pai d'Égua. E na Paraíba, Instituto Médico da Molesta. <laughs> Tonho, se uma pessoa te chamar de burro. Rapaz, não dê muita importância, não. E se duas pessoas te chamarem de burro? Aí pode ser coincidência. Mas se três pessoas te chamarem de burro, aí o negócio aí é pensando logo na cor da carroça que você vai comprar, viu? Piadas de amigos. A raça masculina é a mais unida que existe, né? Por exemplo, se sua mulher passar a noite numa farra, chegar no outro dia de manhã, falar para você que passou a noite na casa de uma amiga, consolando ela, que ela tava com os problemas, você ligar para as 10 melhores amigas dela, nenhuma vai confirmar que ela passou a noite lá. Agora, se for o contrário, qualquer um de nós homens passar a noite numa sacanagem, numa putaria, chegar no outro dia de manhã, falar pra mulher da gente, que passou a noite na casa de um amigo, que ele tinha perdido o emprego, que tava com os problemas. E ela ligar os 10 melhores amigos da gente, oito vão confirmar que a gente passou a noite lá. E dois ainda vão dizer que a gente ainda tá lá batendo papo e tomando uma cervejinha. Com ele. O amigo chegou pro outro no bairro e disse: Rapaz, você sabe como é que se chama uma mulher que tem tudo que você sempre quis? Não, rapaz, é ex-mulher. Não é chegou na mesa do bar, tava uns amigos dele assim, ele já foi dizendo: Rapaz, vocês sabiam que o homem, durante a vida inteira dele, só tem direito a meio litro de esperma. Aí um amigo dele, todo metido a garotão, disse assim: Só meio litro, rapaz? Pô, então eu já gastei tudo. Tem problema não, só é se virar aí que eu reabasteço você. E o um amigo foi no banheiro do bar, chegou lá e encontrou um amigo dele sentado fazendo xixi. Mas, rapaz, fazendo xixi sentado, isso é coisa de boiola! Não, rapaz, sabe o que é? É que segunda-feira eu saí com aquela loura secretária lá do escritório, rapaz E na hora H que eu fui fazer o sexo com ela, não brochei Na terça-feira eu fui com aquela morena gostosona Na hora H também eu não brochei Aí cheguei em casa na quarta, fui fazer com minha mulher Também não brochei Mas, rapaz, e o que é que tem a ver? Só por causa dessas três brochadas você vai fazer xixi sentado Não, rapaz, porque depois dessas três brochadas Você acha que eu vou dar a mão pra esse filho da mãe aqui? <laughs> E dois amigos conversando na mesa do bairro, um mais inteligente Rapaz, eu li numa revista científica Que após a fermentação, a cerveja passa por uma transformação química Que libera um composto parecido com o hormônio feminino Então deve ser por isso, rapaz Que quando nós tomamos cerveja A gente começa a falar demais, rir à toa e dirigir mal, né? E a mulher perguntou ao marido: Querido, o que é que você achou de atraente em mim quando foi se casar comigo? Rapaz, é exatamente isso que meus amigos me perguntam até hoje, ó. Dois amigos conversando no bairro, um todo metido desse cara. Ontem eu conheci o um mulherão, rapaz, ela tinha uns peitão maravilhosos, assim, uma barriguinha perfeita, rapaz, umas coxas toda torneada, uma bundinha empinada, legal, cara! Peitos, barriga, coxa, bunda, mas, mas e cara aí, cara? Cara, cara, isso, mas eu tive que pagar mil real. <laughs> Piadas de animais! E curioso, o Maru foi perguntar pro Capitão Gancho como é que ele perdeu a mão. Isso foi o tubarão que me mordeu. Nossa, capitão, deve ter sido uma dor terrível, né? Dor terrível eu sinto quando eu me distraio e vou limpar o fiofó e a formiguinha dormiu com o elefante, quando acordou de manhã, percebeu que o elefante tava morto, ó. Aí a formiguinha começou a se lastimar, disse, que merda de vida! Uma noite de paixão e depois toda a vida cavando uma cova. <laughs> e dois macacos viajando pelo Nordeste, ó, quando viram que era a distância era grande, pegaram uma carona no jeguinho, né? Aí começaram a andar, o Jeguinho andando e eles em riba do Jeguinho. Quando foi lá pra estanta, o Jeguinho viu uma jumentinha. Aí parou, se citou. Aí um macaco desceu para olhar o que estava que acontecendo. Quando olhou lá embaixo, olhou pro macaco que ficou em riba e disse: Rapaz, desce daí porque quebrou a transmissão, viu? <laughs> o cliente chegou no restaurante e disse: Garçom, quanto é que custa essa galinha ao molho pardo? Isso é 10 reais. Rapaz, tá caro demais. Tudo isso não tem uma coisa mais barata, não? Olha, se ao invés da galinha puder ser aquele papagaio ali, eu faço por cinco reais que eu não aguento mais aquele bicho. Aí o papagaio diz: Pode pedir a galinha que eu pago a diferença aí, meu irmão. <laughs> E o cara foi fazer um safari na África, quando ele voltou foi contar para os amigos, disse: mas rapaz, eu tava no meio da selva quando de repente eu escutei um barulho, rapaz. Era um leão. Menino, quando eu vi o leão correndo uma carreira cachorro da molesta, e eu senti aquele bafo aqui atrás de mim, rapaz, e quando eu olhei para trás, eu digo: você engolido, o leão escorregou de graças a Deus". Aí continuei correndo, continuei, o leão chegou bem pertinho de mim, eu só escutei aquele bafo aqui perto de mim, só senti aquele negócio, aquele bafo de leão. Rapaz, quando eu olhei para trás, eu digo: você engolido, o leão escorregou de novo, de graças a Deus". Tinha uma casinha assim, 100 metros de mim, eu chegando perto da casinha, escutei aquele bafo de novo perto de mim, rapaz. Quando eu olhei, o leão escorregou de novo, eu consegui entrar dentro da casinha. Aí o amigo dele disse: Mas rapaz, que loucura, eu teria me cagado todinho. E você acha que o leão escorregava em quê, menino? <laughs> E dois caçadores estavam tentando tirar um tatu do buraco, rapaz. E tentava tirar e o tatu não saía. Tentava tirar e o tatu não saía. O bicho se agarrava com as patinhas lá. Aí o outro disse: rapaz, enfia o dedo no fiofó dele que ele sai. O cara não contou a conversa, enfiou o dedo no fiofó dele. Quando foi puxando, o tatu botou as patinhas na cintura assim e disse: Ei, vocês vieram aqui me caçar ou fazer sexo comigo? E depois de ser perseguido durante duas horas pelo gato, o rato se esconde dentro de buraco e fica lá uma hora esperando para ver se o gato vai embora. Com um pedaço escuta uns um latidos. O ratinho não contou a conversa, achou que o gato tinha ido embora, quando botou a cabeça do lado de fora, o gato foi e meteu as garras no ratinho. Aí o ratinho, todo lascado, olhou pro gato e disse: e, e você imita latidos, é? Meu amigo, nesse mundo globalizado, quem não fala duas línguas morre de fome. Miau! <laughs> Piadas de azarados. E o casalzinho de namorado tava no sofá da sala, naquele mau amasso do mundo. Aí o pai da mocinha chegou, rapaz, de surpresa e pegou o rapaz com aqueles Zé sem osso duro, né? Aí tentando disfarçar, o rapaz se abaixou debaixo do sofá e foi logo dizendo: Rapaz, o senhor não vai acreditar, mas eu acho que tem um ratinho aqui debaixo do sofá. Não vai me dizer que você tá pretendendo botar esse negócio todinho aí no coitado do bichinho. E o juiz perguntou ao réu no meio da audiência, no momento do furto naquela loja de roupas, o senhor não pensou na sua mulher, na sua filha? Pensei sim, doutor juiz, mas na loja só tinha roupa para homem, meu irmão. <laughs> dois advogados estão dentro de um carrão importado no meio do sinal de trânsito, chega um cara, bota um revólver na cabeça do que está dirigindo ele disse, isso é um assalto, isso é um assalto aí o que estava no carona, pegou, puxou uma nota de cem real do bolso, e disse, toma to, toma pro outro que estava dirigindo, o outro disse, o que é isso? isso é aquela grana que eu estava te devendo e a ouvinte participava todo dia daquele programa de rádio Aí o locutor era metido a gozador e ela... Alô, eu estou no ar de novo, olha Hoje eu queria reclamar de uma coisa que eu acho assim muito ridículo Uma pessoa passar assim como eu passo é Mas qual é o problema, dona Neuza? Ah, eu amo e não sou correspondida Então reclama no correio, pô <laughs> O cara chegou em casa todo metido e disse, mulher, olha aí, já comprei a camisinha olímpica por causa das Olimpíadas do Rio de Janeiro. É a camisinha olímpica, olha que inventar aqui, olha que legal. Olha, e um pacote vem com três, vem a de ouro, a de prata e a de bronze. E hoje, logo pra começar, eu quero usar logo a de ouro. Ela disse, por que você não começa logo usando a de prata? Mas por quê? Pra ver se você consegue chegar na segunda pelo menos uma vez. Um colega empresário conversando com outro e disse, Rapaz, eu não gosto que ninguém meta o nariz no meu negócio, viu? Eu eu já gosto, viu? Mas por quê? Você não tem amor próprio, não, rapaz? Rapaz, eu tenho mais do que isso. o cara não meteu o nariz no meu negócio, eu quebro. Eu sou fabricante de lenços. E o cara chega no estacionamento do shopping, vê o carro dele todo amassado. Aí olha no limpador de para-brisa, assim, tinha um bilhete. Aí ele pegou o bilhete, começou a ler, tava lá. Prezado senhor, enquanto lhe escrevo esse bilhete, estou rodeado de curiosos que imaginam que estou lhe deixando o meu nome e telefone, dizendo que vou pagar o estrago. Era só o que faltava. <laughs> o cara chegou na farmácia e disse pro farmacêutico, disse, eh, por favor, eh, me empresta aí um purgante. Emprestar purgante? É isso mesmo, porque se for daquele dos bons, eu devolvo ligeirinho, viu? E dois ciclistas, um carioca e um capixaba, resolveram apostar a corrida ladeira baixa. Para ir começaram aquela velocidade, foi aumentando, aumentando, de repente os dois bateram, se lascaram todos no chão. As bicicletas lá tudo lascada. O carioca olhou pro capixaba e disse: "Já é meu, irmão. Qual é a tua?" O ciclista capixaba, inocentemente, disse: "A minha é aquela preta que tá toda pocada." E na Copa do Mundo de rolha arremessada através do peido Tava um argentino, um americano e um brasileiro na final, ó Aí começaram aquela discussão e tal O argentino foi primeiro, botou a rolha lá no feofó Soltou aquele peidão A rolha foi arremessada a dois metros O americano foi lá, botou a rolha no feofó Soltou aquele peidão A rolha foi arremessada a três metros Aí lá vai o brasileiro Botou a rolha no feofó Aí... Aí ficou todo triste, ninguém achou a rolha. Ele chegou no hotel quando ligou a televisão tava lá: Olá, tudo bem? Como vai? Na reportagem de hoje você vai ver: rolha mata homem no Japão. Piadas de bebo é embreagado. Zé de Otila foi o homem que inventou a solução para a blitz do bafômetro. Ele vinha dirigindo o seu chevette totalmente embriagado. Quando ele viu a blitz, parou o carro antes da blitz, pulou para o banco do passageiro. O policial veio na direção dele e disse, Ei, por é que o senhor parou o carro e interrompeu o trânsito? Não, não era eu que vinha dirigindo o carro, não, meu amigo. Era um amigo meu que tava bebo também. Quando ele viu vocês, ele parou o carro, abriu a porta e fez carreira com medo do bafômetro. Como eu estou bêbado do embragado também, vocês vão ter que me levar em casa. <laughs> e Zé de Otiva chegou no outro dia no bairro e falou para o dono do bairro Mas rapaz, ó, ontem de madrugada entrou um ladrão lá em casa, ó. É mesmo, Zé? E, e levou alguma coisa? Levou, levou. Foi um cacete da minha mulher. Ela achava que era eu que tava chegando naquela hora. Zé de Otila nunca tinha sentido nada, nem ido no médico. Mas a mulher dele convenceu ele a ir no médico, que ele estava sentindo umas dores. Chegou lá no doutor, o doutor foi fazer aquelas perguntas de praxe. Ele nome? Zé de Otila. Idade? 66 anos. O senhor bebe? Vou aceitar um golinho só para acompanhar o senhor. E Zé de Otila reclamando com o dono do bairro. Rapaz, eu não aguento mais não. A minha mulher me trata como um cachorro, velho. E, e como é que você reage, Zé? Eu, eu, eu trato ela como um poste. <laughs> e Zé Biotila tava cambaleando pela rua. Aí de repente encontrou um homem, foi pedir informações. Ei, meu amigo, por favor, por favor. Olha aqui quantos galos tem na minha cabeça. O homem olhou e disse: três, por quê? Isso, rapaz, não é nada, não. É que agora só falta dois postos para eu poder chegar em casa. Cidade do interior, você sabe que o relógio da igreja tem aquele sino que bate as horas, né? E já chegou de madrugada em casa, foi nas pontas dos pés tentando enganar a mulher. A mulher acordou esbonito, né? Isso são horas de um homem casado chegar em casa. Eu, eu sinto, mulher. São, são dez horas, meu amor. Dez horas. E como eu vi o relógio da igreja tocar só uma vez? É, é claro, é claro. Ou você queria que, que o relógio da igreja batesse o zero também? E Zé de Otila toda semana ia preso, pai. Aí quando foi um dia, a delegacia lotada, lá vinha ele com dois policiais prendendo ele, o carcereiro, pra dar uma de gostoso. Aí olhou pra Zé assim e disse: preso de novo, Zé de Otila. Crie vergonha na cara, rapaz. Eu já não aguento mais olhar pra tua cara. E, e, e eu tenho culpa? Eu tenho culpa se você não é promovido? Todo mundo conversando dentro do bar. Aí um cara gritou Rapaz, os tempos hoje estão tá muito modernos, rapaz. As filhas da gente estão tudo transando antes do casamento. Eu mesmo nunca transei com minha mulher antes do casamento. E você, Zé? Zé disse, rapaz, eu, eu não me lembro, não. Como é mesmo o nome dela? Piadas de bicha! Boiola! E o caminhoneiro tava andando pelas estradas do Rio Grande do Sul, quando encostou o caminhão para fazer xixi, rapaz, botou o negócio para fora assim, veio um abelha e pss, deu uma picada mesmo em cima do Zé Senhor. O bicho começou a inchar, ele entrou no caminhão, a primeira farmácia que ele encontrou em Pelotas, ele parou o caminhão, desceu, olhou pro farmacêutico, abriu a barguilha, botou o Zé Senhor para fora, todo inchado, grandão, aí disse, o que é que o senhor poderia fazer por mim, barbaridade, tchê, casa, comida, roupa lavada e mil reais por mês. E o Grêmio Internacional foi fazer um jogo comemorativo em pelotas. Entre o primeiro e o segundo tempo, no intervalo, o leiloeiro resolveu fazer um leilão daquelas camisas, né, comemorativa e tal. Ah, pai, teve uma confusão, porrada para lá e porrada pra cá, só porque o leiloeiro gritou, quem dá mais, quem dá mais? E o cara tava respondendo o um interrogatório por ter matado o vizinho, ó. Sabe o que é, seu delegado? É que eu, eu, o cara queria fazer sexo comigo, rapaz. E todo dia ficava me cantando. Era aquela conversa mole pra cima de mim, rapaz. Aí eu perdi a paciência e dei três tiros nele. Mas por causa disso, rapaz? Por que você não tentou conversar com ele? Ah, delegado, eu tentei, tentei, tentei. Mas o problema é que o miserável estava quase me convencendo, rapaz. E as pessoas são preconceituosas demais, né? Todo mundo conversando assim no grupinho numa festa, aí o cara olhou e disse, rapaz, que pessoa mais estranha aquela, né? Rapaz, ninguém dá para saber se é ela ou é ele. É ela, é minha filha. Pô, rapaz, desculpa aí, eu, eu não teria dito isso se eu soubesse que o senhor era o pai dela. Ah, não sou o pai dela, eu sou a mãe. E duas bichas saindo daquela boate gay, aí uma olhou pra outra e disse, bicha, aí eu tô bêbada. Aí dirige, dirige o carro para mim. A outra disse: pode deixar. Aí pegou o carro, tava estacionado naquela vaga meio apertada. A bichinha deu ré, bah, bateu no carro de trás. Botou primeiro, bateu no carro da frente. Botou ré, bateu no carro de trás de novo. Botou primeiro, quando foi saindo, bateu no carro que tava de lado. A outra bicha já não tava aguentando mais disse: bicha, você não sabe dirigir, não? É claro que eu sei, mulher, mas eu não sou boba, eu estou extravasando o meu lado feminino. <laughs> os bichinhos conversando. Ai, mulher, eu virei homossexual por causa de um provérbio, de um provérbio. É, querida. É que tinha um primo meu assim gay que ficava toda hora tentando me convencer a mudar de time, sabe? Aí um dia ele me falou esse provérbio: "Quando você sentir duas bolas encostarem nas suas nádegas, não se desespere, o pior já passou". <laughs> A campainha da casa da bichinha toca quando ela vai abrir a porta e se depara com duas freiras em busca de donativos. Meu filho, nós somos irmãs de Cristo. Nossa, como vocês estão conservadas! E a bichinha caminhando na praia com aquele lindo cachorrinho pudo, né? Cachorrinho pequenininho, lindo. Aí de repente vi um garotão todo malhado caminhando. Aí achou o cachorro lindo demais. Aí olhou assim, e disse... Ai, dá pra mim, dou, mas quem segura o cachorro? Piratas de Casais. Ô Tonho, você é um homem feliz no seu casamento, né? Qual é o motivo da felicidade de um homem casado? Meu compadre, é, é importante encontrar uma mulher que cozinhe bem. É importante encontrar uma mulher que goste de criança. É importante encontrar uma mulher companheira. É importante encontrar uma mulher boa de cama. Mas é muito mais importante que essa mulher nunca se conheça, viu? Então, o que é um homem de sucesso? É aquele que consegue ganhar mais dinheiro que sua mulher consegue gastar. E uma mulher de sucesso é aquela que consegue encontrar um homem desse. <laughs> o casalzinho na praia depois de tomar tanto sol já tava todos dois vermelhos, a mulher já invocada que toda mulher que passava o marido olhava. Olhou para ele e reclamou disse: "É impressionante. Vocês homens são todos iguais." Querida, não é que nós homens somos todos iguais. O problema é que vocês mulheres são todas diferentes. Valdir chegava todo dia em casa doido pra fazer amor com a mulher e ela dizia que tava com dor de cabeça. Quando foi um dia, ele entrou direto pro banheiro, tomou banho, saiu nudo, os pés à cabeça. Apontou na porta do quarto com o zé sem osso dele, cheio de um pó branco. A mulher jogou o controle remoto no chão, olhou e disse Ai amor, vou dormir com dor de cabeça, com enxaqueca. Aí viu que o bigolinho de Valdi tava cheio de um pó branco, disse, que diabo é aí, branco no seu pinto, Valdi. Ele disse, calma, meu amor, isso aqui é aspirina em pó. Eu só quero saber se você vai querer vir oral ou vir supositório. Resolva logo. Na madrugada de sapo domingo, bem cedinho, o marido chega na ponta do pé, vai se ajeitando pra se deitar, tirando a roupa devagarzinho. A mulher desperta olha pra ele e diz: Seu safado, bandido, isso são horas. Se calma, mulher, você tá ficando doida. Eu tô é me vestindo pra gente ir à missa. Bora logo, bora, bora. E a mulher chegou de surpresa, pegou o marido com a empregada, ó. Ela disse: o que é que você está fazendo aí? Eu, eu eu tô mijando. E, e a Marlene, o que é que está fazendo aí? Olhe se você não me avisa, eu ia mijar em cima dela, ó. <laughs> e aí foram perguntar pra Selma, solteirona com mais de 50 anos de idade, por que ela não arrumava um marido? Ela disse, eu já tenho um cachorro que dorme o dia inteiro. Um gato que passa as noites fora, um papagaio que só fala palavrão, para que eu vou querer um diacho do marido? E o marido morreu, rapaz. Não demorou uma semana, a mulher morreu também de tristeza. Chegou no paraíso, começou a procurar o marido, encontrou, disse: Querido, querido, ai, que bom a gente se encontrar aqui no paraíso, vamos viver juntos pra sempre. Ele disse: Não, epa, aí O trato lá na terra foi até que a morte nos separe. E a mulher de Valdir chegou mais cedo em casa, pegou Valdir com a empregada fazendo sexo. Aí disse, mas que coisa mais feia, Valdir. Feia, mas mexe gostoso. E a mulher abriu a porta do banheiro de surpresa, pegou o marido do banheiro fazendo aquele negócio que os adolescentes de 14, 15 anos gostam muito de fazer quando vão tomar banho, né? Aí disse, o que é que você está fazendo? -os? Eu lavo o meu Zé sem osso na velocidade que eu quiser. E a mulher foi perguntar pro marido querido, você acredita em amor à primeira vista? É lógico que eu acredito, rapaz. Se eu tivesse olhado mais de uma vez para você, eu não tinha casado. <laughs> e a mulher leu na internet que o mundo tá perto de se acabar, chegou pro marido e disse: Meu amor, meu amor, estão dizendo que o mundo vai acabar. Ai, meu Deus! Vamos supor, meu amor, que o mundo fosse acabar daqui a 15 minutos. O, o que é que você fazia? Eu? Eu, eu faria sexo com você. E, e os outros 14 minutos? No meio daquele amor gostoso, casal recém-casado, o marido olhou para a mulher e disse, querida, querida, me diga que eu sou o seu primeiro homem, que eu sou o primeiro homem da sua vida. Ai, pode até ser, sua cara não me é estranha. E a mulher tava fazendo aquele curso de etiqueta Chegou em casa de noite irritada com o jeito do marido de pegar ela na cama Aí disse, olha lá, eu vou logo lhe dizendo Exijo bons modos na cama Assim como tenho o direito de exigi-los na mesa Aí ele disse, tá bom Aí se levantou, aí foi no espelho, pinteou o cabelo Passou desodorante, aí voltou para a cama Disse, e agora, tá tudo bem? Ela disse, tá ótimo Disse, então me passa aí o chibio, por favor as mulheres, é tudo no salão fofocando. Uma está Ah, esses maridos de hoje são diferentes demais. O meu marido é todo moderno. Eu botei o apelido dele de marido DVD. A outra diz: Por que? Isso é porque ele deita, vira e dorme. A outra diz: Ah, então o meu, eu vou botar o apelido dele de marido DVD-R. Sabe o que é? Deita, vira dorme e dorme ronca. Aí a outra diz: Pois o meu eu vou chamar de marido CD. E como é? Come e dorme. Aí a outra tava lá no cantinho fazendo as unhas e disse: ah, Pois o meu é mais velho, querida. Ele toma aquele comprimidinho azulzinho e o apelido dele é marido VHS. Mas, mas por que VHS? VHS é muito antigo, querida! É? Mas são várias horas de sexo. <laughs> O Chico encontrou com a mulher dele no shopping e viu que ela tava usando a aliança no dedo errado, naquele dedão que a gente costuma estirar os outros, aí disse, Oxe, meu amor, que danada é isso? Você tá usando a aliança no dedo errado? Isso é porque eu descobri que eu casei com um homem errado. E Valdir foi prestar queixa de roubo. Doutor, o ladrão entrou lá em casa de madrugada, rapaz. Nem eu, nem minha mulher, a gente percebeu. Aí o delegado registrou a queixa. No dia seguinte, mandou chamar Valdi. Valdir. Aí disse: Olha, o elemento tá preso. Agora só falta recuperar o que ele roubou. Eu posso falar com ele, doutor delegado? Mas, mas por quê? Não, é porque se ele me disser como ele conseguiu entrar lá em casa de madrugada sem acordar minha mulher, eu retiro a queixa e ele pode ficar com tudo que ele roubou. Três amigos estavam numa pescaria no meio do mar, no barquinho. Aí um dos três disse: Rapaz, essa pescaria me custou caro, viu? Tive que prometer pra minha mulher que iria almoçar com minha sogra esse final de semana, ó. O outro disse: Pra mim custou mais caro ainda, rapaz. Eu tive que prometer a minha mulher lavar a louça do jantar a sumana todinha. Aí o outro disse: Pois pra mim saiu de graça. Só, ah, é por quê? Por quê? Rapaz, eu disse a minha mulher assim. Hoje eu gostaria de passar o dia todinho, peidando ou pescando? O que é que você prefere, meu amor? E no cinema, no meio do filme, um casal que tava na frente começou a brigar e falava e falava. Aí o cara que tava atrás não aguentou não. Ele disse, Ei, por favor, por favor. Eu não tô conseguindo escutar nenhuma palavra. Aí o marido olhou para trás e disse: E por que, é que você tá querendo saber o que eu e minha mulher estamos aqui discutindo? Piadas de corno! Reage corno. O cara casou com uma atriz pornô, rapaz! Chegou em casa mais cedo e surpreendeu a mulher dele, transando com quatro caras na cama de casal. Ele disse: Mas meu amor, que danada é isso, rapaz! Ela disse, não é nada não, meu bem. Eu estou apenas estudando o roteiro do próximo filme. <laughs> E a mulher tava em casa transando com o motoqueiro, de repente escutou um barulho e disse: ah, "Meu marido, fuja, fuja, fuja!". O amante pegou, fez carreira. Quando a mulher percebeu, viu que ele tinha esquecido o capacete da moto. Ó. Aí pegou o capacete, foi correndo para entregar ele. Quando chegou no quintal, encontrou o vizinho. Aí tapou com um o capacete a parte da frente dela. Né? Aí o vizinho ficou de olho arregalado olhando assim. Ela disse: "O que foi? Vai dizer que o senhor nunca viu que cabe um motoqueiro inteirinho dentro? Foi a primeira vez". E o Carlão, rapaz, com aquela barba grande, fazendo amor com a amante no motel. Aí ela olhou para ele e disse, Carlão, por que você não corta essa barba? Ah, porque se eu cortar a barba, minha mulher vai me matar, rapaz. Sabe, faça isso por mim. Aí ele resolveu passar no barbeiro, tirou a barba, chegou em casa. Aí a mulher tava dormindo, ele já foi deitando do lado da mulher. Aí ela passou a mão no rosto dele e disse, Ricardo, você ainda tá aqui, vai embora que meu marido Carlão já tá pra chegar! <laughs> E o cara casou com uma mulher achando que ela era virgem, rapaz, na noite de núpcia. Aí ele ficou decepcionado. Aí disse: Com quantos homens você já foi pra cama? E ela ficou em silêncio. Ele: Diga logo, Aninha, diga logo, pode dizer. Eu vou, eu vou tentar entender. E ela, calada, disse: Aninha, eu não aguento mais não. Por favor, me diga com quantos homens você já transou. Calma, eu tô contando. E o moleque chegou em casa, viu aquela televisão de LCD grandona na sala e disse: "Mãe! foi pai que comprou essa televisão grandona aqui de LCD, foi?" "Que seu pai que nada, menino. Foi, foi paiinho que comprou, foi paiinho. Ai, foi pai, não foi mãe? Meu filho, se dependesse do seu pai, nem você tinha nascido." <laughs> E Chico já não aguentava mais levar chifre. Já tinha casado umas 20 vezes. Aí casou novamente. Aí já foi conversando com a nova mulher. Disse: olha, na primeira vez que eu te pegar com outro homem, eu te mato. Ela disse: na segunda. Piadas de criança, menino ruim! Aí no meio da aula a professora Terezinha disse: Quem reza aqui antes das refeições? Todos os alunos levantaram a mão, menos o Sininho. Sininho, você não reza antes das refeições, não? Não, professora, lá em casa não precisa, não. Minha mãe cozinha muito bem. E o moleque Sininho ia passando na frente da igreja, encontrou com o padre. O padre olhou, estava Sininho com um pão em uma das mãos e a outra mão dentro do bolso, segurando no bigolinho, o bolso furado. Aí disse: Boa tarde, seu padre! Boa tarde, meu filho. Vejo que você está com a semente da vida em uma das mãos. E o que é que você tem na outra mão? Um pão, seu padre, um pão! <laughs> o Sininho, Pedrinho e Juquinha estavam apostando para ver quem tinha a melhor memória dos três. Aí Pedrinho disse, eu eu me lembro do tempo que, que eu mamava na minha mãe. Aí Juquinha disse, isso aí não é nada não, cara. É, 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 pois eu me lembro que o, o dia que eu nasci, aquele túnel escuro, fedorento. Aí Sininho olhou e disse, isso aí não é nada. Eu me lembro de ter ido pro piquenique dentro do saco de papai e voltado na barriga de mamãe. <laughs> E a mãe de Sininho chegou de viagem e disse, e aí, Sininho, correu tudo bem na minha ausência? Tudo, mamãe, tudo. Até um dia que choveu muito, mamãe, muito forte. Aí eu fiquei com medo, aí, aí o papai veio dormir com eu. A empregada disse, com eu? Não, comigo, Sininho. Não, Maria, com você foi no sábado. Eu tô falando no domingo, quando choveu. <laughs> e o moleque Sininho chegou e perguntou o pai deles. Papai, é, é verdade que os pais sempre sabem mais do que os filhos? É verdade, meu filho. Então me diga, quem inventou o avião? Foi Santos Dumont. Nesse caso, então, por que não foi o pai dele? E o moleque Sininho tava saindo da escola numa carreira danada, o inspetor chegou e disse: Ei, Sininho, por que, é que você está com tanta pressa? É que eu acabei de receber meu boletim e, e tá cheio de nota vermelha, então eu, eu vou para casa para levar uma surra da minha mãe. E, e você corre assim para levar uma surra? É claro, rapaz, se eu demorar mais, meu pai chega lá em casa e a mão dele pesa muito mais do que a da minha mãe. Sininho chega na venda do seu Manuelzinho e 'Seu Manuelzinho, eu, eu queria uma melancia. É, é para a mãe, meu filho? Não, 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 é para a professora que ontem eu dei um morango a ela e ela me deu um beijo.' E Sininho brigando com a amiguinha dele da escola Magalia, abaixou as calças, mostrou o bigulinho para ela e disse: 'Ai, você não tem um desses aqui?' Ela pegou, levantou a sainha e disse: 'Não, mas mamãe disse que com esse daqui eu posso conseguir quantos eu quiser desse daí'. E o moleque Sininho chegou da escola, o pai disse, quero ver o seu boletim Infelizmente não vai dar papai Como não vai dar? É que eu emprestei para um amigo meu, que ele queria dar um susto no pai dele E o pai de Sininho chegou em casa, olhou para ele e disse, filhão, vem cá que eu vou lhe dizer uma coisa Eu vou diminuir sua mesada de 200 para 100 reais Mas por quê, papai? Porque eu acho que tá na hora de você aprender um pouquinho sobre imposto e a avó do Sininho levou o Sininho e a irmãzinha dele pro jardim zoológico. Ela chegou lá diante, de umas aves diferentes. Aí olhou e disse: Olha aqui, meu filho, isso aqui, como vocês podem ver, é uma cegonha. É que leva os bebês para as mães. Aí o moleque Sininho cochichou no ouvido da irmãzinha: disse, Irmãzinha, vamos contar pra ela a verdade ou vamos deixar a velhinha morrer inocente? O moleque Sininho chegou e perguntou à avó dele: Ô, oh, avó! Por que em vez de pedir pra Deus o pão nosso de cada dia, a gente não pede logo o pão nosso da semana todinha? Porque Deus é muito bonzinho, meu filho, e sabe que ninguém gosta de pão duro. <laughs> Piadas diversas! o cara ligou com um amigo dele pra convidar para um aniversário isso aí sábado eu vou dar uma festinha lá em casa não deixa de ir não viu é super fácil chegar lá em casa você chega no meu ap fica no sexto andar a porta fica de frente ao elevador é só você tocar a campainha com o um cotovelo com um cotovelo mas por que eu, eu tenho dedos ah quer dizer que você vai de mão vazia é? O cara era funcionário público, chegou no doutor e disse, doutor, pro senhor ver como é que está meu estado de nervo, doutor, nem na repartição eu consigo mais dormir. E o Vasco é o primeiro time do brasileiro a solucionar os problemas financeiros. Lançou a raspadinha do Vascão. É, você pode ir numa padaria de um português no Rio de Janeiro, comprar a raspadinha do Vasco, raspar. Se você encontrar três camisas com a faixa campeão, você ganhou um sonho na padaria. E o velho foi flamenguista a vida inteira, rapaz. Já estava para morrer, já com 92 anos no leito de morte. Chamou o filho e disse: Filho, realize meu último pedido. Vá na loja e compre a camisa oficial do Vasco e me vista. Eu quero ser enterrado com a camisa do Vasco. Mas, pai, o senhor sempre foi flamenguista, rapaz. Justo com a camisa do Vasco. É, meu filho, só assim é mais um vascaíno que vai pro saco. E numa feira de arte, rapaz, o turista ia passando aí, gostou de um quadro assim, aí disse eu, eu vou levar este. Aí o pintor disse, o senhor fez uma ótima escolha, olha essa tela me custou dez anos de vida. Caramba, rapaz, dez anos, rapaz, deve ter dado um trabalhão danado, né? ou oh, se deu, foram dois dias para pintar e o resto todinho pra poder vender. Terminada a limpeza do dia, a faxineira virou-se pra e são 50 reais. 50 reais? Mas isso é um absurdo! Você saiba que eu não ganho isso como professora. E você acha que é por que eu larguei a sala de aula, minha filha? <laughs> E o cara foi prestar um concurso para carteiro. A primeira questão da prova era uma pergunta sobre a distância entre a Terra e a Lua. Ele entregou a prova na mesma hora em branco. Aí o cara perguntou: Mas por que você tá entregando a prova, Eu disse, meu amigo? Se for para trabalhar nesse percurso, eu desisto do emprego e agora. E o patrão chegou, pegou o funcionário dormindo no serviço. Rapaz, dormindo no serviço? Não, doutor, não estou dormindo não, chefia. É que o serviço daqui é tão fácil que eu faço de olho fechado, rapaz. E a secretária da empresa foi falar com a recepcionista. Disse, mulher, você já reparou como o nosso chefe se veste bem? Sim. E você já reparou como ele se veste rápido? E o cara fazendo entrevista para vendedor de extintor. Aí chegou lá um cara para ser entrevistado e disse: Eu vou ser o melhor vendedor de extintor do mundo. Aí o cara disse: Ah, é? Então faça de conta que você tá me vendendo extintor. Me convença de eu comprar o seu extintor. disse: Pois não, pois não. Então preste atenção. Caro é, cliente, nós somos a maior fábrica de extintores do mundo e os nossos produtos têm 100 anos de garantia. Mas para que eu vou querer 100 anos de garantia, meu amigo? Se daqui a 100 anos eu vou estar tá morto. Tudo bem, mas no caso do senhor ir para o inferno. E o cara chegou pro chefe e disse, olha, eu preciso do aumento e preciso ser promovido, viu? Tem muitas empresas me procurando. Sá, ah, é, rapaz? E quem são essas empresas? Ah, empresa de luz, de água, de telefone e as de cartão de crédito do DIN. <laughs> assim que Deus criou o homem, ele disse, homem, tenho uma boa e uma má notícia para lhe dar. Senhor, e qual é a boa notícia? Quando eu te criei, te dei dois órgãos muito importantes. A cabeça de cima e a cabeça de baixo. Senhor, e qual é a má notícia? Como esses dois órgãos precisam de muito sangue, só vai funcionar um de cada vez. Chegou um circo na cidade do interior anunciando a principal atração era o super-homem. O cara transava 50 vezes com a mesma mulher. Rapaz, no outro dia o circo tava lotado, o espetáculo começou. Aí entrou o super-homem, pegou, deu uma, deu duas, deu três, deu quatro, deu cinco, deu seis, deu vinte, deu trinta, deu quarenta. E a turma vibrando, todo mundo com a 46, quarenta e cinco, quarenta e seis, quarenta e sete, quarenta e oito. o cara lá toma-lhe, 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 toma Aquela confusão. Aí na quadragésima nona o cara não aguentou mais não. Aí desmaiou, rapaz, de tanto cansado. Aí o público se levantou e começou a gritar: bicha, bicha, bicha. E o cara ia no ônibus com dois bebês nos braços, assim, aí uma mulher olhou e disse Que gracinha, como é que eles se chama? Não sei não e, e quanto mês eles têm? Também não sei não Mas que tipo de pai é você? Eu não sou pai não, senhora, eu, eu sou apenas um vendedor de camisinhas E eu estou levando essas duas reclamações pro meu supervisor E o cara ia dirigindo, parou naquela lanchoneta na da beira da estrada, aqueles balcões cheios de óleo Olhou para aquela moça e disse Moça, vem cá por favor Pois não, senhor. É, essa coxinha aqui é de hoje? Não, senhor, é de ontem. E esse pastel? Isso também é de ontem. E essa empada aqui, Isso também é de ontem. Vem cá, e não tem nada de hoje. Não, não, senhor. É tudo de ontem. E se eu quiser comer uma coisa de hoje, como é que eu faço? Se eu passo amanhã que o senhor come. Olha, os cientistas descobriram na Austrália, numa tribo indígena, que os índios usavam limão como anticoncepcional. É, e trouxeram essa moda para as tribos indígenas no Brasil. Só que os índios do Brasil melhoraram isso aí, é. Botaram açúcar, botaram cachaça, voto e gelo. E na hora da relação sexual dos índios, agora tem um novo tipo de caipirinha, é a caipiroca. <laughs> E o funcionário todo chateado que o filho do patrão trabalha menos do que ele e ganha mais. Aí foi reclamar com o patrão. Esse patrão tudo bem, ele é seu filho, o senhor paga ele quanto o senhor quiser. Mas eu faço a mesma coisa que ele faz. O senhor não acha que eu devia ganhar pelo menos o mesmo salário? Ah é? Então você deixa eu fazer com sua mãe a mesma coisa que eu faço com a mãe dele? E o telefone de Chico tocou, ele disse, alô? É, seu Chico, é, aqui é o gerente do banco. Olha, eu só liguei pro senhor para avisar que sua duplicata venceu. É mesmo, pai? Eu não sabia nem que ela tava jogando. Piadas de escola. A professora Terezinha chegou e disse aos alunos, disse, vou passar uma redação para todos vocês. Todos têm uma hora para fazer. Quem primeiro terminar pode ir para casa mais cedo. Tem que conter quatro temas na redação. Primeiro, sexo. Segundo, presidência da república. Terceiro, religião. E quarto, mistério. Sininho foi o primeiro a terminar em menos de um minuto. Entregou a professora. A professora disse, Sininho, que rápido. Leia para gente. Vou ler, professora. Comeram a Dilma. Meu Deus, quem foi? O Pedrinho, Juquinha e o Sininho estavam conversando na sala de aula, um querendo levar mais vantagem do que o outro. Aí o Pedrinho disse: Meu pai, só com grito, ele assustou um rinoceronte. Aí Juquinha disse: Pois o meu pai, ele, ele deu um murro num javali e matou o javali. Aí o Sininho disse: Você já ouviram falar no mar morto? se Já, já. Pois foi o meu pai que matou. E a mãe de Sininho tinha acabado de voltar da maternidade que tinha tido gêmeos, né? Aí o moleque chegou em casa e disse, mamãe, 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 eu, eu contei pra professora Terezinha que, que eu tive um irmãozinho e ela me liberou das últimas três horas de aula hoje, ó. Ah, meu filho, que legal. E por que você não contou que teve dois irmãozinhos? Ah, eu sou latroxa, mamãe. O outro irmãozinho eu deixei pra semana que vem, né? Mari Lúcia era daquelas alunas que só gostava de namorar, não gostava de estudar. É né? quando foi um dia já no final do ano, chegou pro professor e disse: Professor, professor, de quantas matérias eu posso ficar de recuperação? É, de até três matérias. Ah, e se eu ficar de quatro, o senhor me dá um empurrãozinho. <laughs> e a professora Terezinha foi da aula de ciências aí perguntou a Sininho. Disse: Sininho, o que é que se deve fazer quando alguém está sentindo dores no coração? Apagar a luz, professora. Apagar a luz? Você ficou maluco, Sininho? Ora, professora, a senhora nunca ouviu dizer que o que os olhos não veem, o coração não sente? <laughs> professora Terezinha disse, Sininho, por que será que Noé levou um casal de cada espécie animal para a arca? Sei lá, professora, vai ver, ele não acreditava muito nessa história de cegonha, né?